comércio aproveita para faturar no mês de férias. Esse é o período em que as vendas são aquecidas, na verdade reaquecidas, porque os clientes precisam de itens como malas, roupas de viagem, brinquedos para criançada sem aula. As vendas devem aumentar, gente, 50%, isso segundo os lojistas. As férias de julho são perfeitas para o descanso. É hora também de comprar os itens para viajar ou até mesmo curtir um tempinho com a criançada. E o comércio agradece. Mochilas, bolsas, mala para 10 quilos para viajar a bordo, né? Mas normalmente mais mesmo é a mochila. O pessoal é bem mais prático, põe nas costas e vai tranquilo na paz. Para qualquer destino. Para qualquer destino. Araguaia, viagem para fazenda, para chácara, mochila. O Cristiano não vai viajar agora, mas aproveitou para comprar uma mochila nova. Tem alguma programação mês de julho para viajar ou não? Dessa vez não. Até agora não, trabalhar mesmo. As cidades turísticas de Goiás estão lotadas nessa época do ano. Para quem vai para Araguaia, Caldas Novas ou Rio Quente, uma boa proteção para os olhos não pode faltar. Nós temos a nossa linha, né, que é os coloridos, que são a última moda agora, e a linha Premium, que são primeiras linhas, né, que todos saem, principalmente os óculos maiores. O meu estilo são os maiores, então eu optaria pelos maiores, são os que eu mais gosto, os modelos máscara, os quadrados, mais grandão. As roupas adequadas para o passeio também não podem ficar de fora da mala. Biquíni, roupa para academia, sai muito agora, sai. O pessoal está preocupado aí com roupa nova. Nossa, é para criança, para adulto, bora para Araguaia. E para quem tem criança em casa, as lojas de brinquedos oferecem opções para entreter os pequenos. Tem que dar um brinquedinho, né? Qual que tá sendo a escolha hoje? É um estojo de maquiagem, né? Que elas gostam, né? Crescimento, né? O que mais que o pessoal tá procurando? São eletrônicos, são bonecos? É, mas criança pequena tá procurando mais os super-heróis, né? Pra menina mais as pulseiras de miçanga pra fazer e criança maior mais é patinete, patins. Campinas é um dos principais polos de compras aqui de Goiânia. E com o período de férias escolares, a expectativa é que as vendas aumentem em até 50%.